Olha, quem estava no terminal de passageiros da Integração no Parque Piauí, zona sul de Teresina, ontem à noite, teve que desviar da chuva mesmo estando em um espaço coberto. Olha só o vídeo enviado por um telespectador do Notícia da Manhã. Chuva dentro do terminal. A assessoria de imprensa da S-Trans informou à nossa produção que o problema não é estrutural. É que folhas de outros materiais se acumularam no ralo onde a chuva deveria escoar no teto, impedindo o curso normal da água sem infiltrações. Ainda de acordo com a S-Trans, a limpeza do teto será providenciada hoje pela manhã, o que deve acabar com o problema.